Olá, pessoal de Medeiros Neto, estamos aqui encerrando o encontro estadual do partido do nosso PSD em Salvador, onde elegemos o novo diretório, e espero que vocês de Medeiros Neto continuem contando conosco. Contem conosco também, com o nosso trabalho, com o nosso entusiasmo. Parabéns, Cairo, pela presença. Valeu, Cassado.